Por quê? Três pedras na rua, tem um tiro. Tô matando, tô na gameplay aqui. Dá um tapa nela. Um tapinha, ela vai morrer. Meu Deus! Que isso? Mano, o sapo só deu uma chinelada nela. Tá, mata aranha. Mata aranha primeiro, aranha. Comandante Camilo, tá todo mundo aqui, porra. Ajuda, mata a libela primeiro, a libela é a aranha. Mas isso, ele também é troll. Trouxe tudo pra cá, pô. Eu mato a libela. No olho dela, bum, 40.